Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui está o Roblox assim. E no vídeo eu estou aqui com a Nicole. Oi pessoal! E com a Natália. Oi pessoal! Grita não, Natália. Deixa eu falar. Ela tá ficando doida. Então vamos lá, deixa eu clicar aqui. O aniversário dela foi muito bom. E no vídeo de hoje nós vamos jogar aqui o jogo da 99 Noites na Floresta. Então vamos lá, antes de começar já vai deixar o like, se inscreva no canal. Então vamos lá, eu estou apressada. Começando, gente, entre os... Tá, tem que ajudar as crianças perdidas. Sobreviver 99 noites, 99 dias. A gente tem que enfrentar os lobos. Não vou dar muito spoiler. Vamos só... Começou aqui, gente, então vamos lá, né? O meu não começou. O meu começou. O meu também. Olho. Temos aqui o nosso machado. Tem um cadeirão. É, pra gente botar. Mudou isso aqui? Sim, é pra pegar carne. Só eu que não sabia. Pega madeira, tá? Ó, 2 pega madeira e 2 pega comida. Eu peguei comida pra botar Não, no cabelo. ó. Eu Tem 5, né? Botei agora. Quem tá pegando a madeira? Eu tô pegando a madeira. Eu também, Manu. Tô pegando madeira. Então, Nicole vai pegar comida. Manu, essa madeira é minha. Eu não peguei, só olhei. Ó, dá pra pegar um negócio pele de coelho. Vai botar no cabelão. Pega a flor agora, gente. Vai pegar uma flor. Pegar As flores. sim. E achei uma comida aqui jogada no chão. É do menino. Eu queria pegar mesmo. Eu tô pegando tudo, tô fazendo um negócio de cabelo. Não é pra fazer isso. Vamos esperar ficar de noite. Eterna quando ficar de dia. Tá pegando. Aqui, ó, já a fogueira tá 100%. Ó. Tá bom. Eu vou... Cadê? Tu pegou lanterna? Não, a gente também. A minha bateria acabou. Eu vou passear aqui, gente. Vamos esperar. Não, eu quero ver o bicho. Pera aí, vamos esperar não, gente. Eu quero ver o bicho. Cadê o bicho? Não, o bicho já foi embora. Ah, então vamos esperar de ficar de dia. Pronto, já ficou de dia, agora vamos lá. Nicole, pega comida. Ela viu uma comida do sol e não pegou. Deixa que eu pego isso aqui. Então. Eu tenho onde tá criando, eu tô perto da criança. Eu tô com medo porque tem um monte de lobo. Eu sei onde fica. Tem um monte de lobo. Eu tô com medo de pegar. Por enquanto tá tranquilo, ninguém morreu, eu não consegui ver o bicho. Tá tranquilo. Vi um menino lá pegando comida. Tô vendo o negócio do lado do lobo que tá com a criança. Depois eu vou voltar aqui. É pertinho. Bora nós 3 lá pra pegar a criança. Comida, pode pegar comida. Não, pode pegar madeira. E eu tô morrendo de fome. Eu já tô pegando comida. Tá cheio de comida aqui na minha área. Se precisar de mais, só falar pra mim. Tem que pegar comida, gente. Vi tudo. Ó, vou pegar aqui, Manu. Vou pegar. Vou desenterrar aqui. Isso aqui dá um baú, tá? Aí tem, tipo, lanterna, band-aid,
negócio pra atacar fogo, que eu esqueci o nome, e o lobo. Eu sei. Já achei o baú. Ah, não deu. Munição de Aí lembrei de revólver. pegar a pele do Ih, achei uma arma. molitão. Achei uma arma. Eu tenho uma arma. Eu tenho medo dela. Bora lá. Pegar, resgatar a criança antes que fica de... Ai, não, com muita flor. Aqui, achei as flores. Ai, o lobo. Lobos! Para de me seguir. Vou subir ali em cima, gente, pra pegar a lanterna. Pra ficar andando de noite. Eu também. Para de me seguir, graças a Deus. Pra fazer a criação. Uma criança de palhaço. Nunca vi uma criança de palhaço. Não tem lanterna aqui. Quieto. Achei um pacote. Eu ganhei... Nada. Deu nada esse pacote. Bora resgatar a criança, cadê? Ficou de noite, mano. É, vai ter que voltar, gente. Vamos Aí eu voltar. vou brindar ficar aqui mesmo, que eu tô todinha aqui, que eu não dou. Criança, quem foi o bonzinho que resgatou essa criança linda? Eu tô com medo do lobo. Que Eu tô todinha bom! aqui. Eu tô Vai todinha faltar outra aqui, criança. mano. Pera aí. 1, 2, 3. Nicole é 4. Tá faltando um, que era o outro. Que tinha entrado 5. Gente, eu tô com medo. Então, gente, resgataram já a criança. A criança tá aqui, né, na fogueira, tá andando. Agora vamos esperar ficar de dia novamente. A gente já sobreviveu 2 dias, então vamos lá. E eu vou esperar passar muito tempo aqui, gente. Agora eu não vou mais falar. Que legal, olha essa linha da criança. Mas isso aqui não é legal não, desenharam o rosto do bicho. Tem eu e a Natália, porque a Nicole saiu do jogo, ela desligou o celular, que o celular dela travou. Aí ela ligou, demorou muito pra botar uma senha. Aí saiu do jogo. E o menino acho que morreu. Ah não, o menino tá aqui, ó, o menino tá aqui, boa. Só a Nicole que saiu mesmo. Então, bora tomar esse daqui. Não, depois. Não morri. Sou. Ai, misericórdia. Eu vou morrer. Ô, Natália, tu vai morrer. Morri. 99 dias na floresta. Mas então, gente, foi isso. Espero que vocês gostaram. Se gostou, deixa seu like aqui no canal. Tchau, até o próximo vídeo. E fui. Eu e a Natália morremos. Olha ele aqui, ó. Até a próxima, gente. Até a próxima nada. O menino me salvou aqui, ó. O menino me salvou. Ai, corre. Ai, corre. Morri. Agora já era. Duvido que ele vai ter band-aid. E ele tinha salvado ela. Não acredito. O que eu vi? Ah, ele me salvou, gente. Vamos ver aqui jogando. Eu vou mergulhar aqui na sacola. Pronto, mergulhei a sacola, né? Agora eu tenho aqui a sacola. Ah, não, o menino morreu. E eu não tenho band-aid. Vou pegar madeira. Pegar madeira e esperar ele parar de chover, né? Porque a madeira fica molhada. Não, foi muita sorte. O menino me reviveu 2 vezes. Deu um lobo. Não, tinha um monte de lobo, gente. Vamos pegar madeira e esperar ficar de noite. Gente, eu vou correr pra coruja. Corre. Morri. Agora eu morri de verdade. De fome e morri pra coruja, gente. Mas então, gente, foi. Espero que você gostasse. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Tchau, até a próxima. E fui.
gente. Finalizando. Tchau.